Tamo junto, pessoal, ligado no Agronosso. Agora, com uma notícia não muito boa, né? Tô numa roça aqui de cebolinha. Tem outras coisas plantadas aqui, mas vamos falar hoje da cebolinha que tá com ferrugem. Toda enferrujada a roça aqui. O que fazer? Boa pergunta. Tava conversando com o agricultor ali, ele falou para mim que o veneno para passar aqui custa R$900. Ele não tem como pagar. Então, vai dar como perdido. Ou vai passar tobata por cima, ou não sabe ainda o que vai fazer. Quem puder ajudar e tiver experiência aí, a hora é agora. Vamos tentar ajudar o agricultor aqui, como ele pode curar esse ferrugem da cebolinha e sem gastar, porque não tem dinheiro para comprar um remédio muito caro. Um remédio barato, dá um jeito. Agora R$900, não tem condição. Vamos ver como tá essa cebolinha. Aqui, ó. Deixa eu quebrar essa. Tá vendo? Toda enferrujada. Toda contaminada. E é todos os pés, ó. Uma ou outra novinha que não tem mais, ó. Ó. E ele tá aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 canteiros. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 canteiros de cebolinha perdido. Perdido, perdido. Quem tem experiência com cebolinha, tá assistindo, acompanhando o nosso canal, nosso vídeo, deixa na descrição aí um socorro. O que pode ser feito para melhorar essa ferrugem na cebolinha? Ah, Marcos, vou jogar veneno. Sim. Um veneno barato. Veneno caro, o agricultor não tem condição de comprar. Senão vai perder todos esses canteiros aqui, que creio eu que nem para muda serve, ó. Um baita prejuízo, mas um baita prejuízo mesmo. E ela não tá ruim, ó. Que tá uma cebolinha limpa, um canteiro limpo. O vão dos canteiros não tá tão limpo, mas teoricamente não era para estar assim, mas acabou contaminando toda a plantaçãozinha de cebolinha. Voltando a dizer, quem puder ajudar, dá um socorro, fala o que pode ser feito, o que pode jogar para melhorar isso daqui. Na minha roça, eu nunca plantei cebolinha. Teve umas mudinhas que eu ganhei uma vez e plantei, mas não cheguei nem a colher elas, foi só para fazer teste mesmo, ficou no canteirinho de teste. Então não sei o que fazer. Pessoal que souber e puder ajudar e dar dica aí, estamos aí abertos, estamos todos ouvidos para tentar achar uma solução aqui de recuperar essa cebolinha. Ou, se não for viável recuperar, passar a tobata por cima. Paciência. Ó, um taião bonito. Dá para ver que ela tá todinha enferrujada, amarelada. Vamos dar uma olhada naquela ali do fundo. Ele plantou, tá plantada no mulch. Tô vendo que tem um canteiro que tá, parece que tá melhor ali. Ó, esse canteiro já não tá tão contaminado, tá vendo? Elas já estão mais verdinhas, mas dá pra ver, ó, o ferrugem.
eu te faço um convite. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Se não for inscrito no nosso canal, fortalece nós aí. Dá um joinha. Ajuda o Agronosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Se inscreva no nosso canal. Vem com nós. Um abraço.